acredito que eu vi isso. Eu não acredito que eu vi isso, velho. Caralho. Eu não acredito que eu vi isso. Eu não acredito. Ai, caralho. Caralho, velho. Que susto, hein? Tá louco? Olha, olha, olha. Eita porra! O cara tá azarado, velho. Tá até perto dele pra ver a gravação dele. Título do vídeo: bicicleteiro azarado. Faltou um freiozinho ali, bicicleteiro. Cacete. Ai, ai, tá me subindo e fui.